governança utiliza como mecanismo ali, né, como uma estratégia, é a palavra liderança. O que a integridade quer? O que o programa quer, de fato? Que aquele processo de trabalho, que aqueles processos de trabalho funcione de forma adequada, efetiva, atendendo ali as diretrizes, as normas, os regulamentos expostos. Dentro das atividades de cada um, vocês são responsáveis por gerenciar e fiscalizar os controles em relação às atividades próprias, aos objetivos estratégicos da empresa, pensando a nível de governança, e também aos riscos de integridade.